Olá, tudo bem com vocês? Estamos voltando ao nosso programa Saber Direito aqui da TV Justiça. Sempre uma honra estar aqui com vocês, poder ter esse contato com vocês. Uma honra estar aqui na TV Justiça para falar de um tema muito importante. Continuando nossa aula, né? Falar na nossa aula 2 um tema muito importante. O tema desses, desse nosso encontro é parentesco e filiação. E na aula de hoje nós vamos falar de filiação. Nós vamos falar das questões controvertidas acerca da filiação, o que, como é que se estabelece a, essa presunção de paternidade, quem é o filho, quais seriam os direitos do filho, de que forma é que vamos estabelecer essa relação. É, isso vai ser muito importante para a gente dar um fundamento para todo esse nosso encontro, para você entender questões. É, rotineiras, como é que eu faço para registrar o meu filho e etc. e tal? Como é que se estabelece essa relação? É, essa presunção ela, de paternidade que existe no código, por que, que ela não se estabelece a presunção de maternidade? O que, que é presunção de paternidade? Né? Afinal de contas, o que, que é isso? Então, nós vamos falar sobre isso agora na aula de hoje, lembrando que nós estamos aqui com uma participação especial dos nossos queridos alunos, a Clenilda, que está aí para vocês o João e a Rosineide, que estão aqui assistindo a nossa aula, vão fazer as perguntas, se eu deixar dúvidas no final da aula, mas você também pode participar, você também pode fazer as perguntas, mande, você lembra do nosso e-mail, né, mande e-mail para a gente, saberdireito.stf.jus.br. Não deixe de mandar e-mail, não, mande e-mail identificando qual é a aula e qual é o professor o tema da aula o professor para ficar fácil para conseguir chegar em mim essa sua dúvida para eu ter esse contato conseguir solucionar essa dúvida então não esqueça do nosso e-mail saber arroba stf.jus.br e eu estou aguardando lembre sempre só de identificar qual é o tema da aula quem é o professor conseguir é, chegar em mim. Lembrando o seguinte, agora voltando para a nossa aula especificamente, na nossa última aula, que na verdade foi a primeira aula desse nosso encontro, a primeira das nossas cinco aulas, nós falamos das relações de parentesco. E nessa aula eu expliquei para vocês, deixei, tentei deixar mais expresso para vocês, como é que se formam as relações de parentesco no nosso ordenamento, qual que é a tutela jurídica, a questão da Constituição Federal, dos seus artigos 226 e 227 e classifiquei o parentesco para vocês em parentesco natural, parentesco civil e parentesco por afinidade. O parentesco natural é aquele que estabelece pelo vínculo biológico, né, o parentesco consanguíneo. Também o parentesco civil é aquele que tem qualquer outra origem. A gente falou do parentesco por adoção, o parentesco decorrente da reprodução assistida, <coughs> heteróloga e também o parentesco sócio afetivo, muito importante. Terminamos falando também do parentesco por afinidade, aquela relação dos cônjuges e dos companheiros com os parentes do outro cônjuge ou do companheiro, que é o parentesco por afinidade. Na aula de hoje, o tema da nossa aula de hoje é o tema da filiação. Como é que se estabelece essa relação? De filiação no nosso ordenamento. Eu gosto sempre de começar um encontro falando alguma coisa de história. Eu sei que tem gente que não gosta muito de história, ah, lá vem ele com história, etc. Mas a história é fundamental. Para você saber de onde você veio, para saber até para onde você vai, você precisa conhecer a história. O Miguel Reale dizia que eu não posso afastar a análise do direito do momento cultural em que eu estou vivendo, o momento cultural e histórico, ele é fundamental. Então, eu preciso saber o que aconteceu lá atrás para saber o que está acontecendo hoje. Então, essa questão da filiação é uma questão que ela envolve dúvidas e questões na sociedade há mil anos, há dois mil anos, desde Roma, desde a Roma Antiga nós já tínhamos essa questão. Por quê? Porque lá na Roma Antiga era importante se determinar quem era filho, quem não era o filho, tinha a importância desse filho chegar a integrar, Aquela família está sob a proteção do Pater Famílias, porque se ele não fosse reconhecido, ele poderia inclusive ser escravizado. Então o que aconteceu? O gênio romano, pensando nessa hipótese, ele criou uma presunção, uma presunção da paternidade. O que eu falei na minha aula 1, que eu vou reiterar agora para a gente conseguir desenvolver essa presunção, é a seguinte. Pra vocês verem como o gênio romano ele era tão <laughs> inspirado. E, e nós estamos falando de um gênio mesmo é que o que foi criado lá atrás está durando até hoje até os dias de hoje e vai durar durante muito tempo então há dois mil anos atrás há mais do que isso se criou uma presunção de paternidade que está hoje prevalecendo ainda isso é questão é, relacionada a essa genialidade e todo o ordenamento brasileiro o ordenamento é, ocidental <coughs> Na França, na Alemanha, a gente tem origens com base no direito romano. E isso é muito importante a gente ter essa ideia. O que, que acontecia em Roma? Em Roma, eu falei de um brocardo, de um ditado. Eu não gosto muito de ficar falando muito é, o latim nos dias de hoje, porque parece ser algo muito é, penóstico. Eu, particularmente. É, conheço alguns brocados em latim que a gente usa no dia a dia. Então, alguns aparecem para vocês, vocês precisam conhecer. Um deles era o Mater sempre Certa, Est, que nós falamos na nossa aula 1. A mãe sempre é certa. Por quê? Pensei que você está em Roma. Há dois mil anos atrás, ninguém pensava, por óbvio, em exame de DNA. Nem se falava em exame de sangue. Não tinha isso em Roma. Tá? Então a mãe sempre era certa, por quê? Porque é uma característica é, da, da diferença fisiológica entre o homem e a mulher. A mulher é engravida, então você vai saber que o filho saiu daquele ventre, salvo aquelas histórias de novela, né, em que ela vai ter um filho longe da cidade, daí o pai, faz com, o pai dela faz com que uma outra pessoa reconheça esse filho, para que ela não fosse declarada uma mulher sem honra, isso a gente via em novela. Mas a regra geral sempre foi. A mãe sempre é certa. Por quê? Porque eu via ali aquela criança sair desse ventre materno. Ótimo. E o pai? O pai sempre é incerto. Não estou desconfiando de ninguém, pelo amor de Deus, mas o pai sempre é incerto. Por quê? Porque precisava fazer o que hoje a gente tem no exame de DNA. E na verdade, quem é de nós que fez um exame de DNA? É a minoria. Ninguém faz o exame. Essa presunção, então, o direito romano, e não tinha DNA naquela época, o jeito romano teve que achar uma solução para essa questão. Afinal de contas, quem é o pai? Naquela sociedade, a questão da paternidade era fundamental. Como eu falei para vocês, se ele não fosse reconhecido, esse, essa criança poderia ser até destinada à escravidão, poderia ser até escravizada. Então ela deveria ser tutelada pelo, pelo pai para integrar aquela família, tá sob a proteção do pater de Então era fundamental. Saber quem era o pai. E o que é que o direito romano criou? Ele criou a chamada presunção pater is est. Presunção pater is est. Na verdade, é, toda a doutrina, e vocês vão ver em acordos também, em julgados, em sentenças tal, eles usam metade da frase. Presunção pater is est. A frase inteira é um pouco mais longa. A frase inteira diz o seguinte... Pateris est quem nuptae demonstrat. Pateris est quem nuptae demonstrat. Tá, eu não entendi nada. O que significa isso? Significa o seguinte: o pai é aquele que as núpcias demonstram. Pensa que nós estamos diante do legislador romano tentando resolver, resolver um problema. Qual é o problema? Quem é o pai dessa criança? A mãe eu já sei quem é porque tem lá a moça que ajudou a fazer o parto, todo mundo viu nascer a criança, todo mundo viu essa mãe grávida. A mãe é ela, a mãe sempre é certa. Mas quem é o pai? E eu preciso determinar quem é esse pai, por quê? Porque vai ter todo um, um, um complexo de relações jurídicas para estabelecer os efeitos decorrentes dessa paternidade. Então o que ele pensou? Ele pensou o seguinte: o pai é o marido da mãe. Não é isso que acontece hoje? Não é isso que acontece na maioria, maioria das vezes? Então está lá. Pater est quem núpcia demonstra. O pai é aquele que as núpcias demonstram. Ou seja, o pai é o marido da mãe. Se a mãe é casada, nasceu a criança. Quem é o pai? É o marido. Isso lá em Roma. Não é isso que está vigente hoje. Se o homem é casado, a esposa dele engravidou, nasceu a criança. Ele vai lá e ele é o pai. E essa é uma possibilidade até muito importante, porque vai trazer uma distinção bastante grande entre o casamento e a união estável, que pouca gente tem uh, leva em consideração, que é a seguinte: a mulher casada, ela pode chegar ao cartório de registro eh, de nascimentos e falar o seguinte: nasceu um filho, eu sou casada, o pai é fulano porque ele é o meu marido. Ela pode fa fazer isso. Ela leva no registro o seu termo, é, o termo de nascimento da criança, que vai provar que ela é a mãe, e informa que ela é casada com o marido, que por essa razão, então, o marido é o pai. Repara, o marido é o pai. É exatamente isso que está dizendo aquela presunção que hoje, doutrina e jurisprudência usam um pedaço da frase. Presunção pater is est. O marido da mãe é o pai o marido da mãe quando pode ser o marido da mãe na época da concepção pode ser o marido da mãe na época do nascimento o nosso ordenamento tomou a, como ideia a postura de que o marido da mãe na época da concepção se a mãe era casada no momento em que a criança foi concebida o pai é o marido então repare é uma vetusta é uma antiga presunção que está durando mais do que dois mil anos. E ela vai perdurar por mais do que isso. Ela vai perdurar até o momento em que a gente é, tem a possibilidade de fazer um exame de DNA sem custo nenhum e automático no momento do nascimento. Por quê? Porque quantas pessoas que estão é, é, vivas hoje que foram reconhecidas em razão do exame de DNA? A maioria das pessoas foram reconhecidas em razão dessa presunção, os filhos de pais casados. Já já eu faço essa distinção, não é discriminação, mas os filhos de pais casados. A maioria foi reconhecida em razão dessa presunção. Mesmo que o exame de DNA tenha sido feito de maneira é, gratuita, é, rápida e indolor, mesmo que se chegue a essa situação, chega lá e tira um, uma gotinha de sangue, faz na hora e já descobre que é pai, é capaz de alguns pais, alguns maridos não quererem fazer esse exame. Eu reconheço, o filho é meu e acabou-se, não quero saber. Tá? Então, essa presunção que foi criada há mais de mil anos atrás, é uma presunção que tem muita importância e que está vigente no nosso ordenamento hoje. Lógico que essa presunção, ela está mitigada um pouco em razão do exame de DNA depois nós vamos ver da questão da paternidade sócio-afetiva. Por quê? Porque com o advento, a descoberta do exame de DNA lá na década de 80, virou uma febre. Né? E essa febre acabou contagiando um pouco o ordenamento. Muitos julgadores passaram a julgar a questão da filiação só em razão do DNA. Mas pensa o seguinte: esse microcosmo do exame de DNA, dos filhos reconhecidos em razão do exame de DNA, é um microcosmo. Micro mesmo, ele é muito pequeno em razão da, da pleia de, de filhos, da variedade de relações aí de filiação que ocorrem no nosso ordenamento. São poucos os filhos, se você levar em consideração essa nossa população de 200 milhões de habitantes, são poucos os filhos que são reconhecidos em razão do exame de DNA. É uma saída, a gente sabe que existe ação de investigação de paternidade, isso nós vamos discutir bastante nas nossas próximas aulas sobre a questão da investigação de paternidade, o reconhecimento voluntário da paternidade, ou o reconhecimento judicial da paternidade. É uma saída, mas não é a maioria da população que está recorrendo a ela. A maioria da população, com certeza, recorre ainda a essa presunção, a presunção este Essa presunção, então, foi criada. Pelo gênio do, do, do direito romano. Só que essa presunção hoje está mitigada. Por que, que ela está mitigada? Primeiro, porque a norma constitucional proíbe qualquer discriminação entre os filhos. O que significa dizer que, sendo filho do casamento, sendo filho fora do casamento, como eu já disse para vocês, é filho e merece toda a proteção do Estado. Então não pode haver tratamento discriminatório. Isso é importante. Eu falei na primeira aula, mas eu vou estender isso um pouquinho mais para vocês entenderem o que é o tratamento discriminatório. Às vezes a gente ainda vê uma ou outra forma de é, denominação nesse sentido, que eu acho que é absolutamente equivocada, vai contra a Constituição, mas é bom passar para vocês, para vocês que estão estudando direito aí, ou vocês que querem entender o que acontece no direito, muito embora não tenham estudado, mas gostam do nosso programa, vocês entenderem o que acontecia antes. E às vezes a gente vê uns ranços... Desse direito clássico no nosso ordenamento. Às vezes, umas atitudes que são contrárias à norma constitucional, mas que acabam aparecendo aí, discriminando, trazendo uma carga de preconceito bastante forte, o que deve ser afastado de plano na nossa ordem jurídica constitucional. No Código 16, como eu falei para vocês na nossa aula 1, existia todo um sistema que estava fundamentado na tutela do casamento. Família era só aquela formada pelo casamento. Só se dava o direito aos cônjuges. Aquela família tinha um chefe. Quem era o chefe? O chefe era o homem. Era o marido e pai. Estava no Código Civil mesmo que o marido era o chefe da sociedade conjugal. Era ele quem administrava os bens do casal. Era ele quem fixava o domicílio conjugal. A mulher, para quem está aprendendo agora e quem não teve isso, a mulher casada, ela era relativamente incapaz. Ela estava ao lado dos pródigos, ao lado dos, eh, das pessoas que tinham entre 16 e 21 anos. Ela era relativamente capaz, ela tinha que ser assistida pelo marido. Não faz muito tempo no nosso ordenamento que a mulher casada deixou de ser considerada relativamente capaz. Foi só com o estatuto da mulher casada. E esse ano faz 50 anos que vocês, mulheres passaram a ser consideradas plenamente capazes. O ordenamento sempre discriminou a mulher e também discriminou a, as relações fora do casamento. Então, pobre daquela mulher que, além de ter, entre aspas, né, pelo ordenamento, pelo amor de Deus, eu sou contra isso, mas além de ter, naquela época, o azar de ter nascido mulher, ainda não casava. Essa mulher era discriminada de tudo quanto era forma. Graças a Deus essa discriminação, pelo menos legislativa. Ela acabou, existe o princípio da igualdade é, entre sexos, da igualdade entre os cônjuges no nosso ordenamento, ele está positivado pela norma constitucional, lá no seu artigo 5 e no artigo 226. Acabou essa desigualdade. A gente vê ainda algum tratamento discriminatório na prática, o que deveria acabar, porque não deve se discriminar a mulher em hipótese nenhuma. Eu, eu acho até que é o contrário, deve se tratar a mulher melhor ainda do que os homens, porque ela merece um tratamento privilegiado, mas o casamento e a mulher casada eram privilegiados no Código 16. Então quem não casava estava à margem da lei. Eu nem posso dizer que o legislador é, não tratava do concubinato. Ele tratava geralmente para exercer direitos. E os filhos de uma relação que não estava amparada pelo casamento coitados, repare, não têm a menor culpa por terem nascido de uma relação que não estava amparada pelo casamento. Não pediram para nascer fora de uma relação que estava parada pelo casamento, mas eles eram absolutamente discriminados. No Código 16, a construção legislativa era a seguinte: existiam os filhos legítimos. Quem eram os filhos legítimos? Eram os filhos de pais casados. Esses filhos tinham todos os direitos e toda a proteção do Estado. Se o pai e a mãe eram casados, eles nasceram em razão de um lar. Que estava formado por uma relação conjugal, eles eram os filhos legítimos e tinham toda a proteção do Estado. Bem abaixo deles, no, no ordenamento jurídico, estavam os filhos ilegítimos. Quem eram os filhos ilegítimos? Os filhos ilegítimos eram os filhos de pais não casados. Esses, coitados, não tinham a proteção do Estado no mais das vezes. Para proteger o casamento, o legislador ele era tão severo que ele proibia até o reconhecimento de filhos ilegítimos. Mesmo que o pai quisesse reconhecer, não podia reconhecer porque o filho era um filho ilegítimo. Tinham duas classes de filhos ilegítimos: os chamados filhos ilegítimos naturais e os filhos ilegítimos espúrios, que já vem com uma outra carga de preconceito. Qual era a diferença entre os filhos ilegítimos naturais e os filhos ilegítimos expulsos? Os filhos ilegítimos naturais eram filhos de pais não casados, mas que poderiam se casar. Os pais não tinham impedimentos para se casar. Então pensa o seguinte: pensa num casal que vive hoje no que a gente reconhece como união estável. O José e a Maria vivendo juntos lá na década de 40. Ela engravida, eles vivem como se fossem marido e mulher, mas não são casados. Ela engravida, tem um filho. Esse filho que nasceu naquela época era um filho ilegítimo. Por quê? Porque os pais não eram casados. Tá certo? Esse filho não ia ter os mesmos direitos dos filhos legítimos. Mas ele tinha uma possibilidade. Como os pais não tinham impedimentos para se casar, os pais poderiam transformar esse filho de ilegítima em legitimado se os pais casassem depois do nascimento. O legitimado não chegava a ter exatamente os mesmos direitos legítimos. Era uma terceira categoria, uma categoria intermediária. Então, estaria assim: ó, os legítimos no grau mais alto, com toda a proteção do Estado, os ilegítimos aqui só cerciados pelo Estado, e no grau intermediário, os legitimados, que era aquele ilegítimo, mas que o pai tinha casado. Tinha uma outra categoria de ilegítimos que eram os ilegítimos espúrios, esses coitados. Esses não tinham proteção do Estado nenhuma. Na verdade, quando o Estado se referia a eles, era para ser se direitos Por quê? Qual era a diferença dos filhos ilegítimos naturais para os filhos ilegítimos espúrios? Os naturais, os pais iam poder se casar ainda. os espúrios não. Os espúrios eram os filhos de pais que tinham impedimentos matrimoniais. Pais não casados, mas que tinham impedimentos matrimoniais. Um exemplo clássico de filho espúrio, não é só esse, mas um exemplo clássico de filho espúrio, qual era? O filho lá de um sujeito casado que tinha uma amante. Então, o José estava casado com a Maria, mas ele estava lá tendo uma relação extra conjugal com outra mulher, com a Ana. Ele engravidava a Ana, tinha um filho. Esse filho da Ana, coitado, ele era filho de pai não casado. E os pais não podiam se casar. Por quê? Porque o José já era casado com a Maria, com outra mulher. Então, esse era um filho espúrio, adulterino, tadinho, não podia ser reconhecido, não tinha direito a quase nada. É, ele era cerceado pelo ordenamento jurídico. Não precisa ser só adulterino, né? a relação adulterina do José. Pode ser um incestuoso. Os espúrios poderiam ser adulterinos ou incestuosos. Filho incestuoso, filho de uma relação entre dois irmãos. Ou do pai. Olha o absurdo da norma, gente. O pai ia lá e abusava sexualmente da filha. Esse pai cometeu um crime contra a filha. Nascia uma criança que é ao mesmo tempo filho e neto desse é, sujeito que abusou da sua filha. Essa criança, fruto dessa violência absurda, ela não tinha jeito nenhum. Ela não pediu para nascer. Ela foi fruto de uma violência, não tinha jeito nenhum. Não podia sequer ser reconhecida pelo pai, por quê? Porque era um filho ilegítimo expulso. Então a Constituição era toda terrível. Com a Constituição Federal acabou isso. A gente ainda vê um resquício, um ou outro falando em filho legítimo ou ilegítimo, isso é um absurdo. Não se pode fazer isso, não se pode fazer distinção, não se pode tratar de maneira discriminatória nenhum filho. Os filhos são tratados de maneira Igual, é o princípio da igualdade da filiação que está tá expresso no parágrafo 6 do artigo 227 da Constituição Federal. O parágrafo 6 do artigo 227 da Constituição Federal, ele proíbe qualquer forma de discriminação entre filhos e qualquer forma de tratamento discriminatório e denominação discriminatória. Então não se pode denominar agora como filho legítimo, e ilegítimo, Coisas horríveis que a gente via antigamente, né? o filho bastardo, isso é, uma, é, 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 é terrível. Hoje, o máximo que se pode fazer é para tentar determinar uma certa distinção entre eles, não em tratamento, mas só no tocante origem, e vocês vão entender por quê, em razão de uma opção feita pelo, pelo código. É dizer se eles são filhos de uma relação conjugal ou não isso não quer dizer que um vai ter mais direitos que o outro pelo amor de Deus. eles têm sempre os mesmos direitos, seja um filho adotivo, filho de pais casados, não casados, filhos de uma relação fugaz, o namorado na verdade, nem namorado, eles se encontraram ali na balada, saíram à noite, tiveram uma relação sexual e ela engravidou uma única vez é filho, tem os mesmos direitos, pouco importa a sua origem. Mas, eventualmente, para definir alguns critérios, como por exemplo, a presunção que eu quero chegar agora, a gente pode denominar só para estabelecer origem, mas não para discriminar, pelo amor de Deus, mas só para estabelecer origem. Filhos de pais casados ou filhos de pais não casados, nunca para discriminar. Por que essa distinção? Em razão da tal da presunção patrizértica. Repare, de novo. Não pode haver discriminação, não pode haver preconceito. O que, que acontece, gente? Qual é uma diferença básica, essencial entre o casamento e a união estável? Todo mundo fica falando da diferença entre casamento e união estável e fica pensando nos efeitos, direito sucessório, regime de bens, etc. E tal. Muito pouca gente pensa nessa diferença para a questão da formação, da característica do ato em si. O casamento é um ato jurídico solene, gente. Ele tem forma prescrita em lei e solenidade prescrita em lei. Quando é que se inicia o casamento? O Código Civil estabelece no artigo 1514 da, maneira, da seguinte maneira. O casamento se realiza depois que o homem e a mulher manifestam perante o juiz a sua vontade de estabelecer o vínculo conjugal e o juiz os declara casados. Hoje nós temos a discussão se é possível o casamento entre pessoas do mesmo sexo. Então a gente teria que alterar um pouco essa norma do artigo 1514 para falar que o casamento se realiza depois que homem e mulher, não, depois de que duas pessoas. O STF reconheceu que existe a união homossexual que é uma família, a união entre pessoas do mesmo sexo, união homossexual também chamada de união homoafetiva é uma família e se deve estender à união homossexual Todos os direitos que são estendidos à união entre pessoas de sexos distintos, a união heterossexual. Ora, se a união heterossexual permite o casamento, deveria-se permitir que a união homossexual também ah, pudesse se casar, que os, os pais de uma união do mesmo sexo, pessoas do mesmo sexo, também pudessem se casar. O STJ já tem uma decisão agora. É um precedente autorizando o casamento entre pessoas do mesmo sexo. Então, eu vou falar que o casamento se realiza depois que duas pessoas manifestam perante o juiz a sua vontade de estabelecer o vínculo conjugal e o juiz os declara casados. Essa parte final é fundamental para a gente entender uma diferença entre o casamento e a união estável. Para o casamento, o juiz precisa estar presente, eles precisam participar de um processo de habilitação prévio, se habilitar a provar que eles podem casar, e daí eles vão participar da cerimônia de celebração do casamento em que o juiz, a autoridade, tem que, depois de ouvir o consentimento de ambos os nubentes ou contraentes, por que ainda não é conge? Conge é depois de casados. Antes de casar é nubente ou contraente, o que vulgarmente a gente chama de noivo, tá? O código trata de nubente ou contraente. O juiz tem que ouvir a vontade deles, do nubente ou do contraente, eles têm que dizer sim. Né? E depois de dizer o sim, o juiz tem que declarar casados. De acordo com a norma expressa do artigo 1535 do Código Civil, depois de colhido o consentimento, de ouvido o consentimento dos nubentes, o juiz tem que falar a seguinte frase, está entre aspas lá no artigo 1535. A frase é esta. Abre aspas. De acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar perante mim, devo-vos receber -os por marido e mulher, eu, em nome da lei, vos declaro casados. Fecha aspas. Então é só depois do eu, em nome da lei, vos declaro casados, que eles estão casados pela norma esculpida pelo Código Civil. Então os dois têm que dizer sim e o juiz tem que declarar casados. O que eu quero mostrar com isso? Que existe toda uma solenidade. Para que o casamento se realize e passe a produzir os seus efeitos. Essa solenidade não existe na união estável. Na união estável, não existe o ato solene. O que faz a união estável são os fatos. De acordo com a norma do artigo 1723 do Código Civil, a união estável é a união duradoura, pública e contínua. Entre o homem e a mulher, com o objetivo de constituir família. Essa ressalva do, da diversidade de sexos, do entre o homem e a mulher, é uma ressalva que hoje, pelo que eu acabei de dizer para vocês, pela decisão louvável do STF, unânime, existe também a união entre pessoas não-sexo. E esse é o entendimento do STJ e tem que ser assim. Porque não cabe ao Estado determinar que forma de família vai ser tutelada pelo direito. Cabe ao Estado tutelar, proteger a sua família, a família, perdão, qualquer que seja a sua origem. Essa é a norma do capítulo do artigo 226. Tem um grande doutrinador, o, o professor Paulo Lobo, que diz isso claramente. Ele tem um, um, um livro muito interessante, Direito de Família, Direito das Famílias, da Sarai, o professor Paulo Lobo, e ele fala isso claramente, que a norma do capítulo do artigo 226 da Constituição Federal manda o Estado proteger a família. Tudo bem? Cabe ao Estado a proteção da família, qualquer que seja a sua origem. Tudo bem? Mas aí eu tenho uma diferença, não de proteção, então, uma diferença de forma. Para existir o casamento, os nubentes, eles têm que participar de um processo de habilitação e depois da cerimônia de celebração do casamento, tem que vai ter uma autoridade que vai declarar que eles estão casados. E a união estável? Quando é que começa? A união estável, quando é que ela termina? Esse é o grande problema do dia a dia. No dia a dia, na prática forense, é difícil saber qual é o exato instante em que ela começou e qual é o exato instante em que ela terminou. Quando é que começou a relação que ia formar uma família ou não? Porque o Código Civil, no artigo 1723, estabelece que a união estável é a união duradoura, pública e contínua. Com o objetivo de construir família. Então ela tem que ser uma união que vai durar no tempo, vai se prolongar no tempo 15 dias, 30 dias, não é uma união duradoura. Agora não tem um prazo definido. Tem muita gente que fala num prazo de dois anos. Não existe esse prazo de dois anos para caracterizar a união estável. O que o juiz tem que verificar é se ela é duradoura o suficiente, se ela foi pública, o que não significa dizer que ela tem que ter a forma pública. Dizer que ela foi pública significa dizer que. As uniões clandestinas não se coadunam com essa ideia de união estável. Pública quer dizer que tem que dar uma publicidade, que as pessoas que cercam o casal os veem como se casados fossem. Tem que ver se ela foi contínua e teve o objetivo de construir família. Na prática, não tem um ato solene para caracterizar. O que é interessante até lembrar é o seguinte, o contrato não faz a união estável. Se o moço resolver viver em união estável com a moça hoje, eles lavram uma escritura pública de união estável hoje, hoje. Amanhã eles ah, vão morar juntos. Hoje eles foram ao cartório e lavaram escritura, lavaram o contrato. Escritura pública, para deixar bem claro que é um instrumento público, solene. Lavaram o contrato. Amanhã ela mudou para a casa dele. Mudou para a casa dele, conheceu o eu interior dele e não gostou. Passou uma noite lá, não gostou, brigaram feio. Depois de amanhã ela saiu de casa e foi embora. Nesse caso, gente, nesse caso específico, não tem, nesse caso específico, não tem União estável. Mas tem um contrato. O contrato não faz a união estável. Essa é a grande diferença entre o casamento e o União estável. O casamento tem o ato jurídico solene. Tem que ter a solenidade. A união estável não. No mais, às vezes, a grande discussão na, no dia a dia é, forense é quando é que se iniciou a União Estável. Foi do primeiro beijo. Foi na primeira noite de amor, foi quando no momento em que eles começaram a morar juntos, quando é que ela terminou, quando um deles saiu de casa, mas saiu de casa e depois voltou. Esse é o grande problema, a situação fática. E com base nessa distinção, a presunção, pela doutrina majoritária, se aplicaria apenas aos casados. Por quê? Porque eu consigo estabelecer critérios para a presunção. Mas, João, que presunção é essa? A chamada presunção de Pá. Agora nós vamos fechar, vocês vão conseguir entender porque que eu estava falando de casamento inestado, por que, que eu estava fazendo essa diferença? Existe uma presunção de paternidade no artigo 1597 do Código Civil. Essa presunção de paternidade tem por fundamento, tem por base a chamada presunção paternizeste. Lembra? O pai é o marido da mãe. Na verdade, hoje está um pouco diferente. O pai é aquele que a lei presume como pai. O que está que expresso no artigo 1597? Do Código Civil. Presunção do artigo 1597, vocês entenderem essa questão da filiação, e aqui é uma presunção para o casamento, nós vamos ver se ela se, ad adequa, se adapta à União, se aplica, fica melhor, se ela se aplica à União Estado. Gente, no artigo 1597, no caput, está dito o seguinte: presumem-se concebidos na constância do casamento, e daí o pai vai ser o marido, porque se foi concebido na constância do casamento, o pai é o marido. Presumem-se concebidos na constância do casamento, inciso 1 do artigo 1597. Os filhos havidos em 180 dias, a partir de 180 dias, contados do início da convivência conjugal. Então presta atenção: é o seguinte, o casal se casa hoje, hoje à noite eles vão para a lua de mel, e na noite de núpcias ele tem uma relação sexual e ele engravida. Essa criança vai nascer em nove meses depois, não é isso? Mas ela pode nascer prematura, sete, seis meses antes. Então, o legislador estabeleceu o seguinte. Se eles começaram a conviver hoje e nasceu uma criança a partir de 180 dias depois da convivência, a partir de 180 dias o pai é o marido. Pensa, nós não estamos fazendo exame de DNA, nós estamos presumindo que o pai é o marido. Se nascer antes... É sinal de que tiveram relação sexual antes do casamento. Então o pai porta o seu marido. Mas se nascer a partir de 180 dias da convivência conjugal, o pai é o marido. Qual é a diferença aí entre o casamento e a união estável? Eu sei o exato instante em que começou o casamento. Porque tem um ato solene. Vai estar lá registrado na certidão de casamento. Começou hoje. Conta 180 dias. Esse é, Termo inicial, nós não vamos ter quando for a União Estável. Quando é que começou para contar os 180 dias? Então, essa é uma crítica que se faz aqueles que tendam, tentam estender a presunção de paternidade para o artigo 1597, do artigo 1597 para a União Estável. O problema é de se fixar o termo inicial da União Estável de forma clara, inequívoca. Isso está fixado de acordo com a, a certidão de casamento. Já já nós vamos desenvolver mais isso, porque até na certidão de casamento existe. Uma discussão. Ótimo. O inciso 1 do artigo 1597 estabelece quando ela começa. Começa a presunção se nascer um filho a partir de 180 dias do casamento. A partir de 180 dias, o filho é filho do marido. O pai é o marido. Ótimo. No inciso 2, tem a presunção até onde ela vai. Começou em 180 dias. Eles estão casados. E vai continuando. Se nascer filho nesse período agora, a partir de 180 dias, o pai é o marido. Ótimo. E vai até quando? Vai até inciso 2. Até 300 dias contados do fim dessa convivência. Do divórcio, da morte. Antigamente a separação, mas eu entendo que a separação judicial não tem mais cabimento agora, mas o divórcio da morte. Então é o seguinte, pensa agora numa outra situação. O marido é, acordou, vai sair de casa, mas eles tiveram uma relação sexual antes dele sair de casa. Tá? E depois ele saiu de casa e foi atropelado e morreu. Só que no momento em que ele teve a relação sexual, ele acabou é, fecundando a sua mulher, engravidou a sua mulher. O código pensa o seguinte: quando é que essa criança pode nascer? Em até nove meses da sua morte. Se vocês forem a fundo, é um pouco mais do que nove meses, são 40 semanas. Mas a, a, a doutrina médica diz que pode chegar em 42 semanas, etc. Ou seja, o legislador pensou o seguinte: se nascer em até 300 dias. 10 meses, não é a mesma coisa, 300 dias e 10 meses, mas só para vocês terem uma ideia. Se nascem até 300 dias a contar do fim da convivência, o pai continua sendo o marido. Então tem o início, 180 dias depois do casamento, e o fim, em até 300 dias após o fim dessa convivência. Repare que isso dá para fixar de uma forma mais clara, de acordo com a questão do casamento, porque eu sei quando começou e quando terminou. Ele vai começar quando o juiz declarar casado e vai terminar quando houver um divórcio ou uma morte. Por isso que se aplica para o casamento e essa é a crítica que se faz para o Leon Estável. Já já eu respondo isso de uma forma mais clara. Mas aí eu tenho essa presunção. Hoje, essa presunção está fragilizada em razão do exame de DNA. Por quê? Porque nenhum juiz vai ficar decidindo se é filho ou se não é filho só em razão da presunção. O que o juiz vai mandar fazer? O juiz vai mandar fazer o exame de DNA. Mas é fato que no momento do registro do nascimento, a mulher casada pode chegar lá e falar o seguinte: olha, nasceu essa criança, eu estou casada com o um marido, então o marido é o pai. Ela pode fazer isso. A companheira não pode. Por quê? Porque essa presunção se aplica as pessoas casadas essa é uma distinção do casamento para a união estável que pouca gente leva em consideração nesse caso ela pode o oficial do registro, de vai ver, do registro de imóvel, desculpa do registro de nascimento vai ver o seguinte nasceu a criança dentro do prazo de 180 dias está dentro do prazo de presunção eu posso registrar em nome do marido em nome do companheiro ele não pode por quê porque existe esse problema do início da determinação do termo inicial da união estável também existe no casamento é possível casar por procuração. Se você prestar atenção no que eu falei do artigo 1597, inciso 1, o artigo 1597, inciso 1, estabelece que a presunção começa em 180 dias a contar da convivência conjugal. Se eles casaram por procuração, por exemplo, essa convivência vai ocorrer depois, então vai ter uma dificuldade para a prova. Por isso que há aqueles que sustentam que a presunção também se aplica para a união estável. Ótimo. Essa presunção, em razão de momento. Do nascimento ou não, está nos incisos 1 e 2. Isso é importante para definir quem é filho. Temos outros três incisos no código. Dois eu já falei, mas vou reiterar agora. Existem os incisos 3, o 4 e o 5. Também se presume que o pai é o marido, também se presume que foi concebido na constância do casamento, o filho é havido por reprodução assistida homóloga. E daí o código faz uma ressalva no inciso 3 do artigo 1.597. Inciso 3 do artigo 1.597. Os filhos havidos por reprodução assistida homóloga, vírgula, mesmo que falecido o marido. Então o que acontece, gente? Nesse caso da fecundação homóloga, vamos lembrar o que é a reprodução homóloga? É o sêmen do próprio marido? Nesse caso, presume-se que o pai é o marido. Porque se você fizer o exame de DNA, vai dar o mesmo código genético do filho, e do marido. Então, nesse caso, o código está estabelecendo: se for homóloga, o pai é o marido. Ótimo. A novidade que traz um problema sério no direito sucessório é o final desse inciso 3, mesmo que falecido o marido. Então, o marido pode, eles podem ir a clínica, podem congelar o sêmen desse marido e ele dá, ele tem que dar uma autorização para que, mesmo após a sua morte, seja feita a fecundação. Ele pode fazer isso, se ele der essa autorização. O seu sêmen pode ser utilizado após sua morte. E daí, se é utilizado após a sua morte, de acordo com o inciso 3, o pai é o marido. Mesmo que já morto, o fato é que o material genético é dele e ele deu autorização. Essa é a terceira presunção, terceiro inciso do artigo 1597 do Código Civil. No quarto inciso, existe uma outra técnica de reprodução assistida. A outra técnica de reprodução assistida diz respeito aos embriões excedentários. Geralmente aquela feita no bebê de proveta, que a gente chama, né? Você colhe o sêmen do marido, o ovo da mulher faz a fecundação in vitro e daí desenvolve a célula embrionária. Nesse caso, o material genético vai ser também o mesmo, aí existe a presunção. E a outra forma de presunção de paternidade é a presunção de paternidade decorrente da fecundação heteróloga, da reprodução assistida heteróloga. Nesse caso. O marido não cedeu o material genético. Quem cedeu o material genético foi um terceiro num banco de sêmen. Já falei que não é uma relação extraconjugal, pelo amor de Deus. Nesse caso, nós estamos servindo no, no exemplo de uma técnica de reprodução assistida. O marido não consegue gerar filhos, eles não querem adotar, eles vão a uma clínica e lá na clínica tem um doador de sêmen, que doou o sêmen, o sêmen já está condicionado acondicionado lá num reservatório de nitrogênio, e vão usar esse sêmen para uh, fecundar a mulher. Nesse caso, o material genético não é o mesmo, mas o código estabelece que se essa reprodução assistida heteróloga foi autorizada pelo marido, o marido é o pai. Então, há outra presunção para a gente ver quem são os filhos. Qualquer filho dessa relação tem para o pai o marido e para alguns alteradores também o companheiro. Ótimo, perfeito. O que, que as moças devem estar reparando agora? Mas escuta, por que, que o código só fala em presunção de paternidade? Não está amparado lá, se é o, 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 o João acabou de falar da questão da igualdade entre os sexos, da questão da igualdade dos cônjuges, mas o código está todo voltado ainda para presunção de paternidade. Existe alguma nova presunção de maternidade? Não. Infelizmente o código pecou nessa hipótese. Por quê? Porque o código ainda está atrelado àquela ideia antiga, Ainda está atrelada àquela ideia antiga de que a mãe sempre é certa. O código que se esqueceu, o legislador esqueceu dessas possibilidades, por exemplo, da troca de bebê na maternidade. É, infelizmente, a gente encontra vários casos, infelizmente, a gente encontra vários casos desses no nosso ordenamento. Façam uma pesquisa aí, é, jurisprudencial, peguem lá o site do, do STJ, do Superior Tribunal de Justiça, vocês vão encontrar. É, decisões determinando que o hospital seja é, condenado a pagar uma indenização por danos morais para os pais em que houve troca a, dessa dessa filiação então que prova que a mãe não acerta aquela questão que é vulgarmente chamada de barriga de aluguel né que até numa novela foi a primeira vez a moça cedia a barriga para gestar um filho é, de uma outra mulher daí se afeiçoava o filho etc e tal. Nesse caso, eu prefiro chamar de contrato gestacional. acho que é até mais interessante chamar de ato existencial. Nesse caso existe uma outra dúvida: quem é a mãe? A mãe é aquela que cedeu o material genético ou a mãe é aquela que uh, gestou, que permitiu que essa criança fosse gestada em seu útero e teve toda essa relação. O código é omisso, tá? Na verdade, não existe uma determinação expressa do legislador. Quem, é, quem acaba regulando isso é o Conselho Federal de Medicina. Tá? E não existe essa, essa, essa previsão. No que pecou o legislador, e é necessário aí que exista uma regulamentação expressa sobre o assunto. O Conselho Federal de Medicina autoriza esse tipo de, de prática, desde que seja a título gratuito. Tá? E que existe uma relação de parentesco, em especial em linha reta, entre a doadora do material e a, aquela que vai gestar a criança no seu ventre. Mas não existe uma regulamentação específica, por uma norma, é o Conselho Federal de Medicina que está uh, hoje regulamentando essa, essa prática. Então, existe essa questão relacionada também à discussão acerca da maternidade. É importante a gente falar isso. Porque na nossa próxima aula que nós vamos falar em reconhecimento de paternidade, eu também falarei de reconhecimento de maternidade, para trazer esse tipo de discussão para a gente. Então vamos lá, gente, existe uma presunção de paternidade que está no artigo 1597. Isso vai estabelecer a questão da filiação. mas a Constituição Federal de 88 ela proíbe qualquer forma de discriminação, ou seja, também devem ser considerados, Filhos, e o são verdadeiramente os filhos havidos de qualquer outra origem. Os filhos decorrentes da adoção, por exemplo. Os filhos havidos de qualquer outra relação que não estejam parados pelo casamento. Só que daí não vai ter a presunção da paternidade do artigo 1597. Lembre-se, não esqueçam, que não pode haver discriminação entre filhos. Esse é um princípio fundamental que está no nosso ordenamento, na Constituição, no Estatuto da Criança e do Adolescente, o próprio Código Civil, a ordem, a base axiológica. Bonito isso, né? Muita gente fala é, em base axiológica, mas para você que está estudando direito, está aprendendo ou que não tem esse contato com direito, o que é a base axiológica? É a base valorativa, a base de valores do ordenamento. O nosso ordenamento jurídico ele está fundamental, ele tá alicerçado em valores. Vários dos valores nós já falamos aqui. O valor primeiro é a, a, o paradigma existencialista é a tutela da pessoa humana, da sua dignidade. Depois, a tutela da liberdade, a construção de uma ordem jurídica justa, solidária. Na família é fundamental o princípio da afetividade, que eu falei para vocês, nós vamos reiterar nos nossos próximos encontros. Tudo isso estabelece a afiliação. Então, a filiação não decorre unicamente do casamento e não existe mais só essa forma de. Reconhecimento da filiação. O que é importante você lembrar é que existe essa presunção, que está atenuada hoje pelo exame de DNA e também pela parentalidade socioafetiva, que vai estar conjugada com a paternidade jurídica, que nós vamos falar na nossa terceira aula. Na nossa terceira aula, nós vamos discutir bastante esse tema. Fique com a gente, uh, veja na nossa terceira aula, assista na nossa terceira aula, que isso vai ficar melhor desenvolvido agora. Foi uma abertura, uma introdução para a gente chegar numa discussão, numa questão bastante uh, importante sobre essa nossa terceira aula. Agora, eu vou ver se os nossos alunos aqui, a é o João ou a Roseneide, se eles ficaram com alguma dúvida. Vamos ver se eles têm alguma dúvida para a gente resolver aqui. Ficou alguma dúvida? Porque qual razão o Código Civil dispõe apenas acerca da presunção de paternidade e não trata da questão relacionada à maternidade. Obrigado, Cleneldo. Então a pergunta da Clenelda diz respeito a essa questão da presunção da maternidade. Por que que o código só trata da presunção da paternidade? Eu acho que foi um ranço do código antigo, né? A gente diz que esse código ele andou bem, e tal, mas ele tem algumas coisas ainda que estão atreladas ao sistema clássico antigo, um ranço de só olhar para o lado do pai, ainda trazer aquela ideia da, do direito romano de que a mãe sempre é certa, esquecendo-se de questões atuais e que vão ficar cada vez mais frequentes com o avanço da biotecnologia, da engenharia genética, da medicina, que são questões relacionadas à possibilidade e à discussão aí de, sobre a, quem é a verdadeira mãe. E daí nós vamos discutir a mesma coisa: né? a questão do genitor e do pai ou da genitora e da mãe. aquele que cedeu o material genético, e aquele que estabeleceu uma verdadeira relação é, de parentalidade socioafetiva, maternidade, paternidade, etc. Acho que é essa a razão, um esquecimento aí, ou o próprio legislador deixou para é, tratarem em norma específica. Tem mais Muito obrigada pela pergunta. Tem mais alguma dúvida de vocês? O que é presunção para este e qual a sua aplicação nos tempos de hoje? Então, a pergunta da Rosineide é sobre a presunção pater -este, né? O que, que é a presunção paternidade e qual que é a sua aplicação? É a presunção paternidade é aquela presunção em que se estabelece que se presume que o pai é o marido da mãe na época da concepção. Uma informação importante é que essa presunção é uma presunção relativa, não absoluta. Presunção absoluta é aquela que não admite prova em contrário. E essa presunção vai admitir e a prova máxima aqui vai ser o exame de DNA, vai aceitar. O juiz vai aceitar como prova para discutir essa presunção e até abalar essa presunção. Mas a presunção paterizeste é a presunção de paternidade do marido e da mãe aqui no Brasil, à época da concepção, nos incisos 1 e 2 do artigo 1597. A sua aplicabilidade diz respeito à fixação de parâmetros para que se possa estabelecer a relação de filiação e todos os efeitos a ela decorrentes. Essa é a presunção paterizeste. Que costuma aparecer para vocês. É pai o marido da mãe. Na verdade, hoje, pelo artigo 1597, é pai aquele que a lei presume como tal, para evitar que a gente fique fazendo exame de DNA em qualquer criança que é nascida em nosso ordenamento. Mas é uma presunção relativa. Então, para terminar, vocês não têm mais alguma pergunta? Não? Muito obrigado. Para terminar esse nosso encontro, essa nossa aula 2, vamos fazer um resumo da aula. Lembrando que nesse resumo eu fiz uma digressão histórica sobre a questão da filiação, para a gente entender exatamente o que é essa pergunta que a Rosineide falou, essa questão da presunção paternizeste. Nós fomos lá a Roma para lembrar que em Roma existia essa presunção, que o gênio romano criou essa presunção, que está durando até hoje. Tá? Explicamos que essa presunção, ela informa que o marido da mãe, aquele que está casado com a mãe, é o pai. Naquela época não tinha DNA. Dissemos que no Código Civil de 16 existia uma distinção bastante grande entre os filhos vida de uma relação conjugal e os filhos fora do casamento, com discriminação expressa e clara dos filhos é, fora do casamento, e que essa discriminação não pode existir mais, de acordo com a Constituição Federal e com o princípio da igualdade de filiação do artigo 227, parágrafo 6. Então, falamos sobre isso, isso foi muito importante para a gente. Uh, fixar um parâmetro relacionado à base de valores da nossa Constituição, que proíbe qualquer forma de discriminação entre filhos. E daí explicamos um pouco a presunção de paternidade do artigo 1597 do Código Civil, trazendo uma distinção entre a união estável e o casamento, e o porquê da aplicação dessa presunção. Lembrando que se trata de uma presunção relativa, não é uma presunção absoluta, ela admite, prova em contrário, que essa presunção está mitigada hoje em razão da Paternidade biológica e do exame do DNA, e também lembrando, para chamar para o assunto das nossas próximas aulas, lembrando que a paternidade sócioafetiva vai ter um papel de fundamental relevância na discussão acerca dessa relação pais e filhos. Ok? Eu agradeço a vocês, convidando vocês a mandarem as suas dúvidas para o nosso e-mail. O nosso e-mail é aquele que você já conhece saberdireito@stf.jus.br saberdireito@stf.jus.br mande suas dúvidas só não esqueça de identificar qual foi a aula e quem é o professor para que ela chegue até mim para que eu possa responder essas dúvidas esse contato é muito bom essa abertura que a nossa tv justiça nos dá é muito interessante então não esqueça de mandar um o e-mail para saberdireito@stf.jus.br mais e, e identificando qual é a aula, qual o tema da aula e qual foi o professor. Também você pode assistir essa a nossa aula pelo YouTube, né? Então entre lá no YouTube, www.youtube.com/saberdireitoaula, www.youtube.com/saberdireitoaula. Você vai rever essa aula. Agora nós temos também o Saber Direito responde e o Saber Direito debate. É o mesmo começo. Entra no YouTube, você já sabe entrar no YouTube, né? www.youtube.com e barra. A ah, barra, se você quiser assistir a aula, saber direito aula. Se você quiser ver o saber direito responde, www.youtube.com barra saber direito responde ou saber direito debate. Então é entrar no YouTube, colocar a barra lá, www.youtube.com barra saber direito aula ou barra saber direito responde ou barra saber direito debate. Fique com a gente. Na nossa próxima aula, nós vamos falar do reconhecimento de paternidade. E agora vocês vão entender: essas duas primeiras aulas foram de mais fundamentos. Depois nós vamos entrar para questões mais práticas, que vão ajudar a resolver vários problemas e várias dúvidas que vocês têm. Tá? Essa é a nossa próxima aula. Estou convidando vocês e agradecendo sempre a sua presença. É muito bom estar aqui com vocês. Muito obrigado e até.